Bancada Fretilin considera despesa de habitación comunitaria ocupa espacio público hanesa regime ditadura. Y a plenaria Parlamento Nacional Segunda, ne bancada Fretilin lamenta la política del gobierno, donde la despesa de la comunidad de Sira Nebe ocupa espacio público. Y la declaración bancada Fretilin considera despesa de la comunidad de hanesa regime ditadura, también la cría condición antes de la comunidad de Sira. Cajacara calo intervenção ba programa no governo constitucional nien sobre desenvolvimento urbano no ordenamento territorial. Mai be, a mi hanu encata governo precisa haturulo condições ca alternativa ruma, a tobele garante cata povo na fatem retan tratamento ide digno, haktuir constituição rasik hatur. Hahu kedan husi artigo 16-49 sobre princípios ba direitos, liberdades e garantias pessoal. Honu ne, governo tem que consciente cada princípio de desenvolvimento ba saída de it. Tem que atur nie ema no dar centro ca objetivo principal ba desenvolvimento ne rasik. Tamban ne italos aprova de it lei ordenamento. Mai be tem que atur duni procedimento de diak no lolos ato no ne povo bele participa no envolve direito e a processo ne rasik. La bele hanno in den governo ne atu ditadura falica, oligarchia falica, lae. Se governo de República Democrática de Timor-Leste, tem o democrático de Unipa Povo. Boa tarde, como é o deputado, deputado Sira Balo, segundo te ona. Esta glosa. E tal a situação, né? Lá a favor, né? Também é uma barra, lá com ninia, fontes de rendimento. Né? Problema vai ser. Problema vai ao povo, problema vai ao cidadão, problema vai ao Estado. E tem, né? Qual é o dia, né? Também temos fulano taruto, né? Mas tem o povo, se renevale. A tamba declaração, né, vice-ministro assunto parlamentares Adérito Hugo da Costa Hateten, antes, né, governo notificou, né, mas a comunidade de Sira, Maclacoa e Coopera. Tica bancada Fretilin em expressão, que lore de ancata governo e ditadura, lá é, a encornação dentro das regras, e a órgão né, que fiscaliza, a monitorização do desempenho nesse caricala, provedores de humanos e a. E o provedor pronunciou na desenhinha sirenha acompanhamento. Posição do governo é claro. Processo irané se halo e halo tona e amos município ser selo. Nós é dilde. Antes né, governo a saiu na comunidade no vendedor sira e a área aí mutin, bidau senggol. Aí tara claran, raikoto no bidau santana. Romaldo Neves, Zeme dos Santos, Ziemen.